GeForce 4060 de 8 GB, essa aqui é da Gigabyte, a Arrow. Vamos abrir ela e ver tudo que ela oferece. Essa placa é linda demais e DLSS 3, hein? Ela é PCI Express 4.0, a alimentação da fonte dela é 8 pinos e só é 8 pinos tradicional, não é o PCI 5.0 igual teve na 4070 que a gente já falou aqui anteriormente. Então essa aqui ela é a tradicional, qualquer fonte ATX aí vai alimentar ela. E ela pede um mínimo aí de 450 watts de boa qualidade. Eu recomendaria uns 600 watts para cima, beleza? Vai depender muito do teu setup também. E fora isso, ela tem 8 GB de RAM, é GDDR6 e tem um barramento de 128 bits. Aqui atrás ela vem com 2 DisplayPorts nas extremidades e os 2 HDMIs aqui no meio.